Poucas vezes eu fiquei tão impressionado com o sabor das coisas no Panelando quanto essa maçã. E essa moça aqui, ó, a Patrícia, vem cá. Palmas para a Patrícia, que inventou essa doideira. Ou melhor, inventou não, né? Tu te inspirou pra fazer essa maçã. Diz onde é que tu teve essa ideia louca, cara? Não, na verdade é uma sobremesa tradicional americana. Então, assim como a gente tem a maçã do amor aqui no Brasil, que a gente usa muito na festa junina pra comemorar, lá eles comemoram na época do Halloween. No dia 31 de outubro, eles têm como costume fazer essas maçãs de caramelo. Muito usei maçã do amor pra tentar conquistar a crush. Às vezes funcionou, às vezes não, né? A cara fica depois cheio tanto lambuzado e tal. Agora essa aqui é com bala de caramelo. Isso, a receita que a gente vai ensinar aqui agora é com a bala de caramelo e um pouquinho de creme de leite. Tem como dar errado, tá ligado? Então, a partir de agora, começa a lambuzeira e a gostosura da maçã do amor, que não é do amor, que é do Halloween. Ah, põe a vinheta. Essa é a mágica da TV, meu querido. Sabe aquele caramelo que tava aqui, ó? Pois é, foi pro fogo, derreteu todo e ficou essa mistura. Quanto tempo mais ou menos no fogo pra ficar assim? Mais ou menos uns 5 minutos. Ah, rapidão? É rapidinho. Pra fazer uma maçã inteira, quanto tempo demora? Como a gente vai ter que deixar o caramelo secando na geladeira, esfriando, vai mais ou menos uns 40 minutos. Vamos colocar a mão na massa, que eu tô ficando nervoso já. O que a gente vai fazer aqui? Tá, o primeiro passo é, né, a gente espeta a maçã com palitinho. Tá. E coloca no caramelo. Não sei se você quer começar. Vamos fazer assim, ó, cada um faz uma. Ok. Pode ser? Uhum. Essa é a minha. O meu ficou desproporcional, mas ficou bom também, porque em cima tem pouco, mas embaixo, minha parceira, eu dei um prejuízo. E agora, mano? Agora a gente leva pra geladeira, tá, pra esfriar o caramelo. Quanto tempo? Mais ou menos uma meia hora, 40 minutos. Até você sentir que tá frio, porque depois a gente vai passar o chocolate. E se a gente passar o chocolate com o caramelo quente, ele vai derreter, não vai ficar... Ah, entendi. O nome, essa que a gente vai fazer agora? A gente vai fazer a maçã de biscoito. Ah, tá, o biscoito que é esse aqui, ó. Ó. E a outra vai ser a de canela. Canela. Bora pra geladeira esses moços aqui, então. Seguinte, pega, vai na tua cozinha, não avisa a tua mãe, abre o armário, pega o que tem, derrete e vambora. Então tá pronto? Pronto, é tua vez agora. Eita, então segura aqui. Pode. A parte interessante do Panelando, porque fazer foi muito legal, foi muito bacana, tua parceria é muito legal, mas eu quero ficar de boca cheia. Tá. Vamos ficar de boca cheia. Eu experimento a tua, experimento a minha, pode ser? Pode ser.